Olha o lixo aí. Ah, mãe, ninguém tá vendo. Ninguém tá vendo. Vamos olhar o rio? Oi. Oi. Olha, ele tá até calmo hoje. Nem dá medo dele daqui. Mas será que esse rio é rio mesmo? Como assim, mãe? Sabia que isso é mais arroto do que rio? Arroto? É, arroto de Boitatá. Já ouviu falar no Boitatá? Arroto? Boitatá? Explica isso, mãe. Bom, o boitatá é uma cobra grande que, quando fica com raiva, solta fogo pela boca. Credo, solta fogo pela boca? Isso existe mesmo? E o arroto? Como é o arroto dela? O arroto dela é parecido com o de gente, mas só que é poderoso. Ela sente vontade de soltar um ar pela boca, só que quando aconteceu isso com ela, o arroto foi tão forte que ela golfou, soltando vômitos de cobra que formou este riozão aí, ó. Eca, que nojo, eu que não tomo mais banho aí. É, mas o rio daqui é o mais cobiçado do lugar. E é um rio especial. Dá até pororoca de valente que ele é. Mas como isso aconteceu, mãe? Ah, vamos procurar um lugar para sentar, que a história é longa. Vamos, mãe, que eu quero saber da história dessa. Como é que é a história nojenta? O boitatá nem sempre foi uma cobra grande que arrotou, não. Não? Mas como isso aconteceu? Conta, mãe, logo calma, essa calma que eu vou te contar. É que antigamente o povo acreditava mais em lendas. E nesse tempo ocorreu o quê? Existia uma tribo de índios e nessa tribo havia um casal de idade avançada que vivia triste por nunca terem tido filhos. O feiticeiro da tribo, chamado por eles de pajé, fez a última garrafada, que era um remédio do povo da floresta. E deu à mulher para ver se ela engravidava. Ela acreditou tanto no remédio que finalmente aconteceu. E assim nasceu o boitatá, ou melhor, brilho da vida, como foi chamado por seus pais. Um bebê saudável e bonito. Ele cresceu e se tornou um belo rapaz, muito popular e trabalhador. Mas chegou o momento de Brilho da Vida escolher aquela que seria sua esposa. Em sua tribo, eram os pais que combinavam o casamento dos filhos. Apesar de muitas pretendentes, o jovem índio não se interessava por ninguém. E isso lhe preocupava muito.
agoniado por ainda não ter escolhido nenhuma moça, foi pescar no pequeno rio, próximo da aldeia, mas só ficou a pensar, olhando a grande lua no céu, que estava mais brilhante do que nunca. De repente, a lua se transformou em uma lindíssima mulher. E ele, imediatamente, se apaixonou. Se apaixonou tanto que se iludiu totalmente, a ponto de se jogar no rio a nadar descontroladamente em busca daquela que seria sua eleita e em seus braços queria ficar, imaginando serem eles as convidativas águas do rio. Jogou-se e sumiu. Mas a lua ficou triste com o que houve. Não queria que aquilo tivesse acontecido. Então, lança seus raios prateados nas águas do rio com toda a força, atingindo o índio que estava no fundo. Em forma de uma grande cobra, cuspindo labareda de fogo. Brilho da vida rompe completamente transformado, provocando aquelas ainda poucas águas. Era o fim da forma humana para dar lugar ao que foi chamado de Boitatá. Ninguém nunca mais soube de Brilho da Vida. Sua mãe ficou triste, muito triste. Mas um dia, enquanto dormia, recebeu uma visita em sonho. Foi a última vez que viu o Brilho da Vida como gente. De tanto comer, Boitatá cresceu demais. Um dia ficou doente e começou a arrotar, fazendo estrondos. Depois começou a gofar. Gofou para tudo que foi lado. E a cada gofada formava um pedaço de rio, fazendo do rio que era pequeno se transformar num rio comprido e nervoso. Como ficou a aldeia naquele dia? E seus moradores resolveram empurrar a cobrona de uma vez por todas para o rio. Mas para se despedir, ela deu uma gofadinha em seus antigos amigos. Que ficaram todos melecados e foi morar embaixo da aldeia para sempre. Eca, que nojo, que arroto mais velho. Pior é quando fazem sujeira e maltratam a natureza. Por quê, mãe? Porque o Boitatá fica bravo. E quando ele fica bravo, lá vem pororoca. E o que faz ele ficar bravo? Imagine! Quando maltratam a natureza, ninguém segura o Boitatá. Credo, mãe, é que eu não quero que o Boitatá fique com raiva de mim. Mas ele faz isso porque ele é bom, filho. Se todos cuidássemos do nosso lugar, seríamos mais felizes e mais saudáveis. Além do mais, o Boitatá adora quando a gente faz festas. É mesmo? Sim, é. Esse rio fica mais lindo do que já é. E fica cheio de gente bonita, alegrando o cacho. Imagine só. Olha o Boitatá. Vou contar pra vocês essa história do moço que se encantou. Se encantou. Vou contar pra vocês essa glória de ser pau, madeira de amor. Tarumã, a gente descia o rio. Tarumã.
vocês essa história do moço que se encantou, se encantou. Vou contar pra vocês essa glória de ser pau, madeira de amor. Vamos ouvir aí. A gente subia o rio, se a gente morre foi de amor. A gente descia o rio,